Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Como vocês viram aqui no início do vídeo, já limpei aqui o fogão, coloquei almoço aqui no fogo e vou gravar o resto aqui do meu dia para vocês. Espero muito que vocês gostem aqui do vídeo. Então já se inscreve aqui no canal, deixa o like para ajudar aqui na divulgação. Deixa aqui abaixo nos comentários o que é que vocês acharam do vídeo, que eu vou amar saber. Então eu vou continuar gravando um pouco aqui da minha rotina pra vocês. Minha filha tá me ajudando, ela tá lavando a louça que eu tirei aqui da pia, lá fora na área de serviço. Dê um oi, filha. Oi, gente.
Ela vai me ajudar a arrumar as coisas para terminar rápido e vai passar o dia aqui comigo, gravando para vocês também. Nós terminou aqui de dar uma arrumada aqui na casa, já almocemos, a gente vai lá no centro, vamos fazer compras aqui para casa, já tá começando a faltar as coisas, a gente vai comprar, vou resolver algumas coisas lá embaixo no centro, pagar contas, não é, filha? Sim. Ela vai comigo também e nós vamos gravando para vocês o resto do nosso dia. Então, gente, acabamos de chegar em casa já das compras. Aí não trouxe para casa, ficou lá para os rapazes trazer, fazer entrega das compras. Mas eu vou encerrar o vídeo aqui com vocês. Esse vídeo já tá muito longo.
E o vídeo das compras eu vou já começar aqui gravar quando ele chegar e vai sair em outro vídeo. Então espero que você tenha gostado aqui da nossa rotina. Se inscreve aqui no canal, como for inscrito, deixa o like para ajudar aqui na divulgação do canal. Eu vi que vocês gostaram do vídeo. Trazer mais vídeos assim para vocês. Tchau e até os próximos vídeos. Tchau, gente.